Deputado Olinda Guterres baixa ela e Hospital Nacional de Valadares também sofre moras pulmão. Deputada bancada conto Olinda Guterres e a quinta semana né, tama e a sala emergência também sofre moras pulmão. Diretor Clínico Hospital Nacional Guido Valadares, Marcelino Vicente Correia Teten, dá uma condição deputada Rahudiak, na possibilidade membro parlamento refere se alta e a tempo badak. Marcelino nos informa, moras pulmão ne ataca deputada, impacto se moras tuberculose, nebe antes ne vice-presidente comissão DNA sofre. Nia los ataca san fua, nia mais senaba tamba o isbo e bronco pneumonia. E bronco pneumonia makaruka mai senaba ita halo tratamento ita che covid maslaia negativo e tuke nia ho historia uno kata halo tratamento ba nia tuberculose pulmão nia neve parece da nia ma ia impacto ito mai nia bronco pneumonia neve agora sira halo beta che kaben tasa halo o gene spare misin den tenia ni atau hari ini resultado ba ida moras nasani pulmão. Mas ve condição em geral dia, condição em rodean, dia GCS 15 normal, na kulian sampai bem. Ne ve cuma is ne maksa usa oksigen para tu bele stabil kan dia saturasi oksigen. Historiko na ba fuma hala ala dun apa roi tu ne, mas ve bele mos tambah wanira emara ho historia moras pulmão ma fuma makas bele mos aplikabel ni sistema respiratório pulmão nya né bele amos emfisema dara isla dunia araska tambah tabak suar nya na ba bele mas impacto ba nya maybe diagnosa ida agora atu hari ini mak nya ho bronco pneumonia bele mas causa ho si wajar ba. Deputada Comissão ba Assunto Economia no Desenvolvimento, né? Reta na Taca e Município Covalima, banheira rala o Fiscalização Comissão de Enian, e a sua vila e a Loron Ronulo Recenhito, Fulan Janeiro, né? Equipa Comissão de Enian desloca ba Covalima e a Loron Ronulo Recenhen, Fulan, né? Daudão, né? Deputada Olinda Guterres baixa ela e a sala especial ca VIP e Hospital Nacional. A foi evacuar o avião russo município Covalima, Maidili, e a quinta semana, né? Fátima Pereira, Eliu Gaio, GMN.